que é o freio, do vagão. Como é que é isso aqui? Freio da locomotiva. Freio da locomotiva. Aqui é pra frente. É câmbio? Seria o quê? É... reversor. Pra frente. Pra frente e pra trás. Pra trás. Pra trás. Aí, pra ele sair mesmo, como é que faz? Não tem embreagem, né? Seria o quê? Pra trás. Aí mexe os dois. Assim mesmo. Entendi. Acho... para ele começar a movimentar, a movimentação tem que acionar para frente, esse aqui para trás e soltar aqui. Aí ele começa a andar para frente, para trás a mesma coisa. Pisar lá, acha movimento. Aqui? Movimento. Tem que pisar também? Isso. Qual? Isso. Esse? Isso. Para não dormir à noite. Noite. Ah. Leva para trás, pode deixar pisar. Isso. Leva para trás. Acelera. Acelera. Se tirar o pé daqui, aí ele trava. Então o maquinista trabalha o tempo todo com o pé acionado aqui. Certo. E atenção, agora eu que estou no comando, hein? Pra frente, a marcha, soltar o freio. Estou mandando. Estou mandando. Não, pra frente. Atenção, estou no comando. Então eu vou dar uma marcha ré. Pra trás, velocidade, pode ser 3. Soltei o freio. Tô indo para trás. Pode aumentar aqui? Pode aumentar? Não. E agora? E agora? Parou? Tirei o... aí, agora para trás, né? Atrás. Aqui para trás. Aceleração. O freio. Agora para. Aí você parou lá. Aí, zero. Freiou aqui. Aí. E aqui? Neutro, parou, ele para na hora. Parou. Pra frente aqui, aceleração, acelerador. Soltou o freio. Aí, acionou lá, né? Acionou, aí ele vai. Tá indo. Agora freia, freia, né? Freou. Não, só isso. Aí, freou. Aí, acabou a aceleração. Aí, ponto morto. Aceleração, continua. Zero.